Aí. Tô bem gata agora, né? Gatíssima. Como consertou? Conexão solta. Antena. Acharam nossa bagunça na escola. Que bom. Esse cara, Owen, ele sumiu. Será que o Tommy pegou ele? Pode ser. E ela? Nada ainda. Unidade Romeu, seguir pro local 2. Repetindo, seguir pro local 2. Confirma. Então, os números são lugares. A estação de TV que a gente tava é o 6. Tem muita transmissão vindo do 2, então acho que a base deles é lá. Já ajuda. Olha. Ontem à noite eu fiz merda. Temos baixa no 14. Todas as unidades, reportem. Câmbio. Aqui é o 13, unidade de Matapec. Quantos cicatrizes? Câmbio. Zero cicatrizes. Intruso sozinho. Armado. Intruso sozinho? Tommy, onde é o 14? Ah, não tenho 100% de certeza. Tá, mas onde você acha? Se o 7 é aqui e o 12 é mais pra cá, acho que deve ser em algum lugar por aqui. Hillcrest. Tá. Gina? É. Tô mal. Ei. Eu vou atrás dele. Fica ligada no rádio, tá? Tá bom. Espera. Me dá a mão. Pra dar sorte. Não acredito em sorte. Eu acredito. Hillcrest. É aqui mesmo? É sim, com certeza. Deve ser o Tommy. Merda.
Até que é bem bom. Como eu chego ali em cima? Merda! Tem muitos desses cuzões. Aguenta aí, Tommy.
Nojento. A gente devia invadir. Vamos manter o perímetro até a segunda ordem. Fica de olho, ele pode vir por aqui. Tem algo aqui. Merda! Agora entra.
escola. Senão ia ser uma baita coincidência. Eu odeio esses grupinhos. É uma luta justa, grupão contra grupão. Esses aí podem se esconder em qualquer lugar. Saquei. Vamos achar ele e voltar pra casa. Certo. Tem que estar por aqui. Merda.
achei nada. Hmm.